Embora o calor seja, a gente diga que o calor seja psicológico, mas a gente vai cuidar da gelada, né? Aí eu fiquei rouco. Mas eu prometo a vocês que esse ano eu não falo mais. Hoje é a última vez. Só no ano que vem. Então, o fim do ano, a gente observa, né, na praia, na televisão, a euforia, as pessoas se abraçando, prometendo, não é? Alegria, enfim, uns fazem a promessa a Deus se ganhar na Mega Sena, naquela acumulada, é claro, né? Vão fazer na caridade, vão ajudar. Outros já prometem, por exemplo, não falar mais mal da sogra. Enfim, as pessoas vão prometendo, vão desejando o melhor para os amigos. Isso é natural, é aquela euforia. Porque é um tempo eu mesmo, mas a situação é psicológica, porque é como se fosse um novo tempo. Então as coisas, a pessoa se imanta de entusiasmo, de esperança, e promete a si mesmo que vai melhorar, vai fazer alguma coisa que ela tinha prometido fazer e não fez. As mulheres, por exemplo, prometem fazer aquela dieta, algumas, é claro, né? E, enfim, os homens prometem deixar de beber, ou beber menos, ou fumar, não fumar, enfim. Então as promessas são feitas na dimensão material, no mundo material. Então nós podemos aproveitar o ensejo e perguntamos: por que então não fazemos um exame de nós mesmos para ver como nós estamos e prometer que nós vamos melhorar naqueles pontos mais sombrios, naqueles pontos mais cristalizados, onde nós poderíamos melhorar e temos dificuldade de melhorar. Então eu trouxe uma página de André Luiz, cujo título é Examinemos a Nós Mesmos. O André Luiz, ele diz o seguinte. Ele diz o seguinte: os espíritas em todos os quadrantes da atividade terrestre podem e devem esculpir, sobretudo nas próprias ações, o conceito espírita que lhes dirige as convicções. Então não basta ter convicção pura e simples se ela não funciona no sentido de nos melhorarmos sob o ponto de vista espiritual. Então nós vamos caminhar nesse processo para ver até onde nós podemos ir, não é? O André Luiz, nessa página, Examinemos a Nós Mesmos, ele comenta a pergunta 919 do Livro dos Espíritos, que é aquela pergunta muito conhecida, que Kardec perguntou como fazer
para dominar as más paixões, as imperfeições. Então, os Espíritos disseram, faze como filósofo da atividade, quer dizer, conhece-te a ti mesmo, que é o desdobramento da pergunta, né? Então, vamos ver o que André Luiz recomenda para que a gente possa fazer nesse fim de ano, na certeza de que o nosso ano, eu não estou dizendo um ano nem econômico, porque isso aí é uma aventura, um desafio, mas no ano espiritual, como nós estaremos. Então diz assim, ó, o dever do espírita cristão é tornar-se progressivamente melhor. Quando eu vi a terceira fase, eu me assustei. Espírita que não progride durante 3 anos sucessivos, permanece estacionário. Olha aí. Espírita que não progride por 3 anos sucessivos, permanece estacionário. Sabe por quê, gente? A gente acostuma com o erro. Ah, não faz mal. É um erro pequenino. Ah, não melhora mesmo. Não tem força. Então a pessoa acostuma a errar e se acomoda e aceita. Ele aceita o erro como normal. Eu sou imperfeito. Eu sou assim mesmo. Eu tenho futuro, a imortalidade. É a justificativa para melhorar. Então uma pessoa, André Luiz vem e fala duro, forte. Espírita que não progride durante 3 anos sucessivos, permanece estacionário. Então vamos fazer uma reflexão. Como é que está a nossa melhoria? Vamos ver como é que André Luiz vai. Útil assim verificar de quando em quando, olha só, com rigoroso exame pessoal, a nossa verdadeira situação íntima. Olha só, útil assim verificar de quando em quando, e essa época é propícia para isso, fim do ano, com rigoroso exame pessoal, porque o Espiritismo tem uma diferença das outras religiões, porque nas outras religiões nós observarmos o comportamento do próximo. Nessa, no Espiritismo, nós temos que observar o nosso comportamento. É diferente. Então vamos lá. No campo da paciência, a primeira palavra dele, testa a paciência própria. Estás mais calmo, afável e compreensivo? E onde é que a gente vai testar isso? 4 paredes que a gente conhece muito bem, com 3 letrinhas, não é? E é o lar. É ali que a gente vai testar. Se a gente vai testar se nós estamos mais calmo, mais afável com a pessoa e compreensivo no lar. André Luiz diz que nós devemos tratar o familiar com a mesma gentileza e solicitude que nós tratamos as visitas. Vocês já repararam, por exemplo, quando a pessoa consegue levar o chefe ou o patrão para almoçar na casa dele, é o melhor local da mesa, onde não tem vento encarnado, a melhor cadeira, aquela cadeira macia, enfim, capricha no prato. Então, por que não fazer isso com a nossa mulher ou com o nosso marido? Não é? Eu conheço, tenho um amigo que ele tem um neto, e a avó, quem quiser mostrar um rosto de simpatia, tem pessoas que são carnudas, né? Que são sérias o tempo todo. Então tem que treinar simpatia para ser agradável aos outros. Então quem tem dificuldade, basta olhar a fisionomia de uma avó quando vê um neto. Ela se desmancha toda. Então é isso. Então, eu tenho um amigo que tem um neto e a avó vive se derramando com ele. Quando você quer almoçar, o que você quer para almoçar? É um omelete? Como é que você quer um ovo mal passado, bem passado? Aí ele, animado com aquela solicitude, pediu, escuta, bota a minha comida. Ela falou assim, vai na panela, está na panela. Que ele procurasse na panela. Então vamos testar se nós estamos mais calmo, afável e compreensivo com quem? Com a nossa mulher ou o nosso marido.
Vamos lá. Lá, conquistaste mais alto clima de paz dentro da casa. Porque, olha, é onde começa, muitas vezes, aquela guerra de opiniões. É dentro... Vendo televisão, por exemplo, a criatura vai ver uma televisão com a mulher e começa aquela luta. E a gente tem que fazer força, a gente tem que... Errou hoje, ficou irritado hoje, amanhã treina de novo, não desanima, porque um dia a gente vai ter, vai conseguir realmente colocar no íntimo essas virtudes. Conquistaste mais alto clima de paz dentro de casa. Então, vamos ver aqui o que Emmanuel fala. É aquela guerra de opinião. Um companheiro, ele, um casal jovem daqui do centro, começaram a fazer o culto do lar. E quando a gente entra jovem para o espiritismo, primeiro que a gente tem pena, eu tinha pena dos outros, dos católicos, dos protestantes. E eu achava que eu ia virar santo. Depois, é claro, as coisas foram mudando, né? Então, a pessoa vê que ele não é nada daquilo, que ele é normal. Então, um orador foi convidado no interior de São Paulo para fazer uma palestra, e ele chegou antes, porque a viagem teve que chegar antes de dormir na casa de quem o convidou para fazer a palestra. Então, no dia seguinte, no café, quem o hospedava acordou, deu um bom dia, ficou na esquerda, o orador andava na cabeceira e a esposa dele à direita. Ele abriu a janela e disse: hoje vai chover. Aí a esposa disse: não, hoje não vai chover. Aí ele falou: não, hoje vai chover, porque quando eu digo que vai chover, chove. E a esposa: não, não vai chover. Então eles começaram um debate acalorado, um dizendo que ia chover, o outro que não ia chover, e que ia chover e não ia. E aí o orador ficou numa sinuca, não sabia o que fazer, até que o homem, para piorar a questão, disse, perguntou ele: escuta, o que que o senhor acha? Vai chover ou não? Olha aí, já imaginaram? Então ele disse assim, ó, uma saída salomônica. Ele pegou, botou o braço assim, o homem estava aqui à esquerda, ele botou o braço e fez assim, ó. Daqui para lá, chuva torrencial. E daqui para lá, sol abundante. Resolveu o problema. Resolveu o problema salomonicamente, né? Então, conquistar mais um clima de paz dentro de casa é um desafio. Para muita gente boa, para muito espírita bom. Como é, William? O William sabe disso. Não que aconteça com ele. Não, mas o William me deu um exemplo marcante um dia desse. Ele disse que um filho dele começou a pedir, solicitar coisas, reclamar com ele, e ele simplesmente olhou para o filho e não disse nada. Quer dizer, teve uma saída evangélica. Não disse nada, porque o garoto estava um pouco nervoso, acho que ele queria um carro, né, uma televisão nova, ou um smartphone, de repente. Um Camaro amarelo. Um Camaro amarelo, né? No centro, olha aí, gente, colaboras com mais euforia na seara do Senhor. E aí? Tem gente que trabalha como quer no centro, com 30, 20 anos de casa. Como quer, com quem quer e quando quer. Então, vai de encontro a essa colocação de André Luiz. Colaboras com mais euforia na seara do Senhor? Não importa. Olha, tem gente que trabalha e se acha dono do serviço. Se você mudar de posição, se você tirar ele de um lado, não é que não, tá? Isso acontece nos centros que eu ouço falar por aí. Aqui não acontece isso, claro. Então ele fica triste, um lado e a gente até vai embora. Porque falta ele o quê? Falta ele
Isso aqui, ó. Cadê o... falta ele. Euforia, satisfação, alegria, que está trabalhando na seara do Cristo. Então falta isso. Então vamos lá. Desta paciência própria. Então isso já falamos. Amigos, perante os amigos, traz o evangelho mais vivo nas atitudes. Porque a coisa mais difícil é a gente amar os próprios amigos. Disse Vieira, mas antes de falar nisso, falando ainda sobre o fundo, tem muita gente que vive um cativeiro dentro do lar. Então Emmanuel diz que nós conhecemos que as multidões aplaudem as demonstrações de coragem pelos que sabem morrer pelas causas nobres. Agora existem multidões no plano espiritual que aplaudem os que sabem viver. Às vezes a pessoa vive no martírio, no cativeiro dentro do lar uma vida inteira e suporta com paciência aquela vida. Então é um calvário, suportando o cativeiro e as obrigações domésticas inadiáveis, o conflito íntimo, um filho doente, palavras de Emmanuel, a tolerância permanente com o esposo ou a esposa em desequilíbrio. E Emmanuel arremata: a matrícula na escola do heroísmo silencioso está aberta constantemente a nós todos. Então, olha só. Então, trabalhar no centro não importa o lugar. Não importa o lugar, se a gente vai arrumar bolsa, se a gente... Enfim, é euforia. Olha, tem pessoas que dizem, não adianta mudar, não querem mudar, tem dificuldade para mudar. Eu vou dar o meu exemplo pessoal, meu exemplo próprio. Nós distribuímos quentinha, porque a gente não deve cortar a esperança nem a alegria daquele que começa na caridade do trabalho do bem. Então a gente distribuía quentinha e nós tínhamos um padrão. Chegava lá, rapidamente distribuía, até porque era na cidade, era um lugar, podia ter dificuldade, podia ter trombadinha, aquilo tudo. Vejam, eu fui mudando. A equipe de sábado que distribui a sopa e quentinhas algumas vezes na cidade, as nossas irmãs, três principalmente, ou cinco, seis, passaram a conversar com mais tranquilidade com as mães, com aquelas crianças. Então foram criando um clima de fraternidade, um clima evangélico com aquelas crianças. Sabe o que elas fizeram esse sábado, dia 19? Foi dia 19, né? Distribuíram, eu não acreditei que ia dar certo, estou dando a minha mão à palmatória. Distribuíram 200 brinquedos para crianças cadastradas ao longo do ano, para receberem esses brinquedos na rua. Não era no centro, não. E eu pensei, metade vai faltar, não vai, porque às vezes eles pediam uma coisa, um isopor para vender uma coisa, e a gente arrumava e no sábado seguinte eles não estavam lá. Mas as mães se entendem, então foi um trabalho perfeito. Olha, das 200 cadastradas, sabe quantas faltaram? Porque não puderam ir. Três. Não foram três? Três. Não, gente, então a gente não pode dizer que não vai dar certo. A gente não pode cortar a esperança de ninguém, do trabalho novo. Vamos dar força. Vamos ver se a pessoa... Vamos animar. Olha só, deu resultado. O cadastro foi feito, correu tudo perfeito. Não houve problema, não houve violência. Dia 19 de dezembro, no Largo da Carioca, foi distribuído tudo. E os que apadrinharam essas crianças, foi um sapatinho, uma blusa,
Uma menina, uma camisa para o menino e um brinquedo. Não ficou barato, não. E todos foram apadrinhados e receberam. Então a gente não pode cortar a euforia, a disposição das criaturas de servirem. A gente não pode cortar. Olha, esperança, gente, não é esperar. É diferente de esperar. Esperança, segundo como se consultarmos o dicionário, é ao caminhar, alcançar, buscar o resultado, a meta, o objetivo. E não é esperar. Esperar, eu vou esperar um emprego. Ah, eu vou esperar melhorar meu gênio para trabalhar. Eu vou me esperar, enfim, o quê? Aí vai esperar a vida inteira. Bom, perante os amigos, traz o evangelho mais vivo nas atitudes. Porque basta o amigo fazer uma coisa que nos contraria, a gente esfria com ele muitas vezes. Porque é mais fácil, disse Antônio Vieira, é mais fácil nós aborrecermos um amigo do que sermos aborrecidos por um inimigo. A aceitação do processo. A gente tem mais dificuldade de aceitar um amigo que nos contraria do que provavelmente um inimigo que nos agride. Porque inimigo a gente já sabe que é, deixa para lá. Não parece que não é verdade, mas não é. Ih, rapaz, olha só. Sacrifício. Reflete tua capacidade de sacrifício. Notas em ti mesmo mais ampla disposição de servir. Não tem nada com sacrifício. Muitas vezes a evangelizadora vem aqui, deixou um filho com febre em casa, o marido reclamou, ela veio cumprir o compromisso, a aula que ela prometeu. Muitas vezes ela está indisposta, qualquer pessoa do trabalho, mas ela não falta o médium, ela vem cumprir o seu dever com sacrifício. Reflete tua capacidade de sacrifício, notas em ti mesmo mais ampla disposição de servir. Desapego, essa então é brava. Pesquisa o próprio desapego. Andas um pouco mais livre do anseio de influência e de posses terrestres. Porque não é só nos valores materiais, não. No poder, no mando, na influência que a gente pode ter e receber do mundo das pessoas, de sacrifício, vamos lá. Vou dar um exemplo daqui, sobre esse problema do sacrifício. Tem uma moradora que vem aqui, que o filho estava no cemitério, sendo velado. Ela saiu do velório e foi fazer uma palestra espírita, que ela estava compromissada, e voltou para o velório. É uma criatura que essa é humilde, é digna, é trabalhadora, faz um trabalho de distribuição de quem tinha anônimo na casa dela, estabeleceu um culto, e ela fez isso. Vocês vão dizer, ah, isso é exagero, é demais. Não, a Mielin Poudet fez isso. Kardec pediu, parece que tendo uma intuição de que ia desencarnar, quando foi inaugurar a livraria na Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, ele falou para mim, amigo dele, olha, se me acontecer qualquer coisa, você abra a livraria, a inauguração, no dia que está marcado. Porque os franceses de outros países, aqui daquele tempo, quanto tempo demorava uma viagem do norte da França, do sul, para Paris? Então Kardec desencarnou, ela no velório pediu licença aos amigos, foi à Sociedade Espírita de Estudos, Parisiense de Estudos Espíritas, e inaugurou a Livraria Espírita. Então o que essa amiga fez hoje vai ao encontro do que a Mielin Poudet fez. Então só os espíritos altamente corajosos e convictos do entendimento da essência espírita podem fazer isso. Pesquisa o próprio desapego.
andas um pouco mais livre do anseio de influência de posses terrestres? Porque o desapego é... A pessoa, para desapegar, acontece um probleminha com quem é apegado às coisas. Para desapegar, sofre. Não há quem desapegue de alguma coisa, seja do emprego que perdeu, do carro que perdeu, da esposa que perdeu, do marido que perdeu, do carro, enfim, qualquer bem. Se ele for apegado, ao desapegar-se, ele vai sofrer. O que é, não tem outro jeito, ele vai sofrer. Então vamos lá, olha só. Usas mais intensamente os pronomes nós, nosso e nossa, e menos os determinativos eu, meu, minha. É uma forma da gente ir rebatendo, da gente ir enfraquecendo o egoísmo que existe dentro de nós. Vamos ver. Isso é um exame que a gente pode fazer na noite, no dia, começar no dia 31, de manhã cedo, analisando. É uma página do livro de Espírita, deve ter na livraria para vender, edição 7. Examinemos a nós mesmos. Hoje é fácil. É só botar no computador, examinemos a nós mesmos, André Luiz, que todo mundo vai ter essa página na mão. E aí vai ser uma bula de remédio, não é? Tristeza. Deus, que instantes de tristeza ou cólera surda, às vezes tão conhecidos somente por ti, estão presentemente mais raros. O que é que tem que combater isso? É a própria pessoa. E, gente, como é que nós vamos ser exercitados para combatermos os surtos pequeninos que sejam de cólera e de tristeza? Quando nós fomos contrariados. Quando nós fomos contrariados no nosso ponto de vista, naquilo que nós achamos, em relação ao comportamento da outra pessoa. Porque não há como a pessoa conviver com uma outra pessoa que tenha exatamente as mesmas inclinações, os mesmos desejos, os mesmos apontamentos que nós, e vice-versa. Então a gente tem que diminuir tristeza, a gente fica triste. Como desencarno, parente, quando a gente perde alguma coisa, é natural. O que não é bom é tornar-se uma tristeza sistemática. O que não é bom é a gente tornar a irritação sistemática dentro de nós. Não é isso que não é bom. Aí, não, aí você já está contrariando. Está trazendo para você influências pesadas. Eu falo sempre daquela amiga aqui. Porque tem gente, meu Deus do céu, que acorda de mau humor porque está vivendo no corpo. Acorda porque tem que ir trabalhar. O trabalho para ela é como se fosse uma escravidão. Gente, nós estamos muito melhor hoje do que antigamente. O porteiro do edifício, não tem só um exemplo chegando, ele tem mais conhecimento hoje do que o rei de Roma tinha antigamente. Ele tem mais conhecimento. O rei de Roma morria de dor de dente. O homem que vive na rua vai na UPA, quando ela está funcionando, é claro, quando não está fechada, tira o dente sem dor, com anestesia. Não é uma evolução? Antigamente a gente mandava matar, depois nós melhoramos um pouquinho. Nós matávamos, depois nós melhoramos um pouquinho. A gente mandava matar. Depois nós fomos melhorando. Nós não mandávamos matar, a gente batia. Mas aí fomos caminhando. Não matávamos, não mandávamos matar, não batíamos, a gente mandava bater. E até que um dia a gente não matava, não mandava matar, não batia, não mandava bater e perdoava. Perdoava. Não é uma evolução? Então, gente, nós estamos evoluindo.
Não tenha dúvida disso. Então vamos combater a tristeza. O Chico chegava rico, um dia chegou rico, está rico de quê, Chico? Ah, não, Emmanuel diz para a gente combater a tristeza. Então tem, ó, pessoa que acorda de mau humor com a vida, acorda aborrecida, acorda porque tem que ir trabalhar, acorda porque, enfim, porque não tem aquilo que ele queria ter. Então tem uma amiga que ela abriu a janela, viu uma nuvem, olha que dia, meu Deus do céu. Aí ela, impotente, desanimada, ligou a televisão, 8:30 da manhã, aí estava lá, Ana Maria Braga. 10:30, Fátima Bernardes. E ela em frente à televisão. Meio-dia, RJTV. E ela em frente. 2:30, vale a pena ver de novo. 5 horas, Malhação. Ó, não vejo televisão não. Tem alguém lá em casa que me conta. Falei, foi você. Foi outra pessoa, foi a secretária que encontrou. Não falei isso porque tinha uma pessoa que estava cochilando lá atrás, uma pessoa despertar. Tristeza, mole, laçuda. Vamos lá, vamos continuar. Remorso. Diminuir os pequeninos remorsos ocultos no recesso da alma. Às vezes a gente fala até de mal uma pessoa, a gente responde mal, não é? Fica com aquele remorso, não é? Então, eu tenho um remorso, porque eu e o Gilson, nós éramos muito responsáveis como garoto, muito. Não havia, numa semana, 2, 3 vezes por semana, a minha mãe gritava: quem foi o responsável por esse mal feito? Ou era eu ou ele? É, muito responsável. Então a gente fazia coisas que hoje, até hoje, eu tenho remorso de ter feito. Perfeito, é. Um dia, depois que eu me tornei espírita, esse remorso diminuiu, né? Porque ninguém paga sem merecer, né? Ninguém sofre sem merecer. Então eu tinha uma moça que eu morava na Capitão Mineiro, era na Praça Seca, e o pessoal do morro que tinha lá pegava água na padaria que tinha na esquina da Cândido Benício. Quem é daquela região conhece bem. E eu, a moça ia para lá para dar água, 10 litros, eu fui, ela tinha uns 20 anos, eu tinha uns 15, 14 mais ou menos. Aí eu fui por trás e empurrei ela, a lata caiu. A lata caiu. Não só derrubou a água toda, como a lata abriu igual uma couve-flor, igual uma pedra das... Bom, aí eu entrei correndo, claro, que ela veio atrás de mim. No dia seguinte, o Gil estava brincando de jogar. Olha o problema de ser gênio. Ela desceu, quando viu o Gilson, pegou um galho de árvore e deu assim. Ele viu, vem cá, Gilberto, o que tu fez? Deu aqui, põe. Eu fiquei com remorso. Mas depois que eu me tornei espírito, eu disse, ninguém paga o que não serve. Tem sorte sem merecer. Aí eu me aliviei. Desculpa, desculpa. Mas é isso, né? Mas não, hoje eu não faço tanto isso não, viu? Jogar lá. Vamos lá. Aversões. Dissipar-se antigos desafetos e aversões. Isso, olha, eu conheço. Acho que tem gente que conhece. Aquelas aversões gratuitas que existem dentro da nossa família. Pessoas que não gostam, não simpatizam da gente, gratuitamente. É uma antipatia trazida do passado. Então, vamos dissipar, vamos abraçar a pessoa, vamos sorrir para a pessoa, mesmo que ela diga, faça buchosco. O Ramiro Gama dava passe. E ele tinha um inimigo dentro da repartição dele. Ramiro Gama fez o primeiro livro biográfico sobre o Chico.
lido os casos de Chico Xavier. Foi o primeiro livro sobre Chico, o Chico Xavier. Então eu tinha um inimigo na repartição, eles não se davam bem, eram inimigos, literalmente falando. Mas ele era espírita. Um dia, um colega espírita chamou na hora do almoço para dar passe na mãe do inimigo dele. Eu não posso ir, porque você me encontra lá. Mas seu problema é sério. Não, vamos, vai lá sim. Aí ele foi, e na hora do almoço ele não vai estar presente na casa da mãe do inimigo dele. Ele deu um passe. E quando ele estava dando o passo, o inimigo chegou. Quando ele olhou aquilo, ele se desarmou. Porque não há quem não se desarme, você fazendo um bem a uma pessoa que é cara àquela antipatia sua, aquele inimigo. Então, os dois se abraçaram, o final foi esse. Os dois se abraçaram, choraram e ficaram amigos de novo. E cada vez melhor arrumar agora do que levar para o plano espiritual? Melhor agora, gente. Então vamos pegar essas aversões e vamos fazer aqui agora. A gente observa quando a pessoa é menos simpática, qualquer coisa, ela vê os nossos defeitos, ela está sempre olhando, pesquisando, falando, então vamos combater. Então vamos dissipar antigos desafetos e aversões. Perdoa, ódios passados, reencarnação traz de sobra. Eu já vi muita galinha chocando ovo de cobra. E se não vai nascer na nossa família, até a gente dá jeito. Disse Lamartine Babor. Olha alguns efeitos benéficos do ato de perdoar nas ocorrências da vida prática. Bom, quem perdoa promove a extinção do mal. Começa por aí. Quem perdoa promove a extinção do mal. Se o mal fica aquele modo contínuo, nós mandamos o mal para a pessoa recebe, aumenta e manda para nós. Nós recebemos, aumentamos e mandamos para a pessoa. E os desencarnados vêm para aumentar aquilo. Eles querem ver o circo pegar fogo. E a coisa vai. Então, se você perdoa, você corta aquela corrente vibratória de sombra. Então, perdoar é inteligente. Quem perdoa promove a extinção do mal. Emmanuel fala isso. Compreendendo que o mal ou é fruto da ignorância ou manifestação da mente enfermiça. Impede a formação de inimigos em nossa economia espiritual. Ficaremos livres de qualquer perturbação no que diz respeito a ressentimentos. Gente, levar ressentimento para o plano espiritual vai lembrando a pessoa que é aquela mágoa, aquele ressentimento. Vamos tirar isso, vamos deixar jogar no lixo, não é? Emmanuel, no livro Aulas da Vida, quantos perdoem golpes ou injúrias, agravos e perseguições, apagam incêndios de ódio que certamente trariam prejuízos para nós. Bom, vamos lá. Negligência. Superaste os lapsos crônicos de desatenção e negligência? É muito comum. O espírito, então, ele é maravilhoso para fazer isso. Não aqui, é claro. Nos centros que eu vou, as pessoas me contam. Ele chora, se emociona, quer porque quer o serviço, deixa comigo, estarei sempre aqui. Aí daqui a pouco ele soube. Não fui resolver os problemas aí, estou com os problemas. Aí, sou esquecido de que problema, o lugar de se resolver o problema é dentro do centro espírita. Aí ele soube, mas o espiritismo é tão bacana que quando ele volta, arranja outro trabalho para ele. Ninguém cobra dele porque subiu, porque deixou de subir. É tão, o espiritismo é tão diferente que na livraria a pessoa vai lá, convence a livreira que vai pagar na semana que vem, não paga e ela não coloca o nome dele nem no
no SPC nem no Serasa. Olha que beleza. E o livro é mais barato, todo mundo reclama, mas é mais barato do que aí fora. Estão aí a Andréia e a Vanderléia para dizer, confirmar o que eu estou dizendo. O livro espírita é mais barato. Vamos lá. Está acabando, viu, gente? Estudas mais profundamente a doutrina que professas? Olha, estudar. Quem tiver dificuldade, desinteresse para estudar, procura o Bruno que está aqui ou procura a Fran que está ali. Não que os outros não estudem, mas são dois paradigmas de estudo. O Bruno, jovem, estuda, eu converso com ele como se nós tivéssemos a mesma idade. 45 anos. Você riu tanto assim. Então, é como se nós, não é, Bruno? De entusiasmo, de animação, a gente troca e olha, perguntas e conversa, e o Bruno puxa uma coisa. Hoje mesmo ele mandou um e-mail, eu ouvi, mas não consegui abrir. Não abri ainda. Enfim, então estudar, gente. O Espiritismo, olha aí, comprovando isso aqui. Porque ele não fala estudar mais ou menos, não, André Luiz, profundamente. A doutrina que professa, olha o que Kardec falou, viu? Olha aí, gente, confirmando André Luiz. Dissemos que o Espiritismo é toda uma ciência, toda uma filosofia. Quem, pois, seriamente queira conhecê-lo, deve, como primeira condição, dispor-se a um estudo sério e persuadir-se de que ele não pode, como nenhuma outra ciência, ser aprendido a brincar. Livro dos Médiuns, capítulo 3º, do Método. Então, gente, é uma ciência. Ah, eu sou espírita. Ah, sou. Eu li uma página. Ah, fui numa reunião, vi uma palestra, como ouvi. Sou espírita. Não é espírita, é simpatizante. O Chico leu o Livro dos Espíritos 200 vezes. Ivone Pereira leu 53 vezes o Livro dos Espíritos. Eu conheço um homem lá de São José do Rio Preto que leu Paulo Estevam 250 vezes. Não era rico, não era abonado, trabalhava normal. Mas só que meus amigos, o Gilson está doente, todo mundo sabe. Ele está lendo os romances, tem 50 anos depois, ele pediu para levar. Há um mês que ele está pedindo, eu esqueço de levar. 50 anos depois, ele está lendo, gente. Leu Paulo Estevam, leu há 2000 anos, leu Ave Cristo e agora vai ler 50 anos. Porque você só adquire o gosto, o hábito de estudar, se você ler. E você se defende dessas mensagens apócrifas, esquisitas, que estão vindo por aí. Você primeiro tem que ler a base. Aí você se defende e você não embarca em onda nesses livros esquisitos, perdendo tempo. Vamos gastar o tempo sem perder com as boas obras. O Espiritismo é toda uma ciência, toda uma filosofia. Quem, pois, seriamente queira conhecê-lo, deve, como primeira condição, dispor-se a um estudo sério e persuadir-se de que ele não pode, como nenhuma outra ciência, ser aprendido a brincar. Está lá. Querem mais? Olha aqui, André Luiz, ó. Para confirmar o que eu estou dizendo. Há de estudo, a quem estuda, há de desarticular tantas mesas, consumir tantas cadeiras e deformar tantos livros e material correspondente sem perceber que duvidará de semelhantes desgastes. Da André Luiz, no livro Sol nas Almas, que deve ter aí também. Olha aqui, gente, ó. Aqui, ó. Todo arrebentado, mas é útil o livro aqui. Livro encerrado, livro em serviço, santo operário do bem. Livro lustroso, trancado, não auxilia ninguém. Está lá na porta da livraria, palavra de Antônio Vieira. O livro é um morto que vive, um surdo que ouve, um mudo que fala e um paralítico que anda. O conhecimento humano veio através do livro. Tudo que nós temos veio através do livro.
Concorda, doutor William? Isso. Então, concordou. Pronto. Muito bem. Está acabando, gente. Fiquem tranquilos. Bom, do Espiritismo é a doutrina do conhecimento. Do livro está ali atrás, ó. Espiritismo sem estudo é espiritismo sem qualidade. Dor, entende melhor a função da dor? Quem estuda, quem conhece, entende melhor a função da dor. Olha, a gente só vai aceitar a dor efetivamente e agradecer o sofrimento, a dor, quando nós nos tornarmos espíritos redimidos. Todo espírito redimido, ele tem a certeza. Gente, expiação, provação não é punição, castigo, é retificação. Nossa, a expiação é uma ação retificadora, porque o princípio central da lei de Deus é a evolução. Então a criatura, para evoluir, se ele se afasta da lei, vem a retificação. E pode ser através de uma expiação, de uma dor, para que ele volte para o caminho. Então todo espírito superior, Chico, doutor Bezerra, Ivone Pereira, que andava de 15, eles agradeceram a função da dor, acelerando o progresso espiritual deles. Então, gente, a felicidade que o espírito desse sente, nós não temos medidas, nós não temos visão para sentir, entender a felicidade plena de um espírito redimido, de um espírito superior. Nós não temos a mínima noção. E todos eles sabem que a dor foi uma função retificadora e regeneradora. O Geraldo Mendonça, meu Deus do céu, que eu conheci em Uberaba, ele botava 30 quilos de areia aqui, um saco de areia, para diminuir a dor da angina por meia hora quando acordava. Tomava 20 comprimidos por dia. Um dia o médico arrancou-lhe 10 unhas encravadas dos pés. Não arrancou mais porque não tinha. Quem teve unha encravada sabe como é que é. É uma dor fina. Aí chegou um olho de espírita, saltitante, alegre, cobrando dele: Jerônimo, fala uma poesia. Jerônimo, canta aquela música. Jerônimo, conta um caso. E ele, com lágrimas nos olhos, cantava, declamava sonetos com a dor das 10 unhas que o médico extraiu. Olha, o Jerônimo ficou 30 anos, se não me engano, na cama, paralítico. Você sabe quanto tempo ele demorou no plano espiritual? Do desencarnar à libertação plena, 30 horas depois do desencarne dele, ele estava na posse de todas as faculdades do espírito, livre, desembaraçado, sem nenhum achaque, sem nenhuma pressão da vida material que ele teve. 30 horas depois. Tem preço isso? Para esses espíritos, a dor é pequenininha. A dor pode ser, aliás, a dor pode ser muito grande, o sofrimento é pequenininho. E tem gente que a dor é pequenininha e faz um sofrimento lá nas alturas. Como aquela senhora que chegou no Divaldo, eu digo, 80 anos. Seu Divaldo, me cura, seu Divaldo. Eu estou sofrendo muito, eu sofro muito. O que é que houve, minha filha? Eu não consigo enfiar a linha no buraco da agulha sem óculos. Com 80 anos, estava sofrendo muito. Então, vai esperar o quê nessa situação? Não é? E onde é que eu parei mesmo? Quando eu esqueço, eu tenho que começar do início. Porque a minha palestra é decorada. Até umas 10h30, né? É final de ano, né? Desavença, ainda cultivas alguma descrença,
discreta, desavença, vai por aqui, junto com aquele que já falou, vamos vencer a desavença. Essa agora que é boa, olha só, gente. Necessidades, auxilia as necessidades com mais abnegação. Abnegação, gente. Tem gente que vê, não, não sei se merece, não sei. Olha lá, o jeito dele, igual aquela. Vou contar pela enésima vez, porque é fim de ano. A gente tem que exercitar o ato de dar, senão a gente não aprende a dar. E não aprendendo a dar, a gente não se torna caridoso. E não se tornando caridoso, a gente não aprende a amar. Só ama quem faz esse caminho. Não faz mal que a pessoa até gaste. O Chico deu uma vez um dinheiro a um bêbado. Mas Chico, você está dando dinheiro a um bêbado, é para ele cair na calçada e não ser atropelado e continuar no corpo. O Chico fez isso, é. Então o orador fez uma palestra exaltando a caridade e disse que quem não fazia caridade ia contrair doença ruim, incurável. Ele foi aplaudido, teve uma mesa de doces, recepção, mas ele foi para o hotel, que ele era de uma outra cidadezinha. E estava um calor igual a esse daqui que a gente está passando hoje. Ele pegou o evangelho, desceu embaixo do poste de luz para ler o evangelho. Aí, quando ele abriu o evangelho, veio um mendigo com a mão magra. Estendeu e pediu uma esmola, pelo amor de Deus. Ele botou a mão no bolso do paletó para dar, mas quando ele tateou, ele lembrou que era uma nota de 50 reais. E como falar é uma coisa e fazer é outra, e como uma coisa é falar e outra é dar, ele pensou, R$50 é muito. Eu acho que não vai dar certo, não. E a mão voltou vazia. Quando o mendigo viu a mão voltar vazia, disse, então, quando ele botou a mão no bolso, o mendigo olhou e disse, que os bons espíritos o acompanhem. Mas quando a mão voltou vazia, os espíritos disseram, o mendigo disse, que os bons espíritos o acompanhem e nunca o alcancem. Aí, se sentindo criticado, né, a mão voltou de novo para o bolso. O mendigo olhando, né, eu acho que ele era carioca aqui da Taquara, quando ele olhou e disse, que os bons espíritos o acompanhem e nunca o alcancem com doenças. Mas aí o homem ficou, não, 50 é muito, tem cara que bebe, não sei o que vai fazer com isso, e a mão voltou definitivamente vazia. Aí o mendigo não se fez rogado, que os bons espíritos o acompanhem e nunca o alcancem com doenças que possam ser curadas. Aí o orador falou, sabe, quem é que ensinou o senhor a pedir rogando praga? Foi no centro. No centro é o orador. Foi, meu filho. O que ele disse? Ele disse que quem não fala a realidade, ó, vai pegar a doença ruim e curável. Ele falou isso, meu filho, falou ainda toma. E Deus não quer. Se eu for exercitar, não importa o que vai fazer. Eu não dei aquele dois cruzeiros para o homem que pediu a passagem para o Diodoro, na cidade, tempo da gravata. Quer dar dois cruzeiros para pegar um trem para o Diodoro? Eu dei. 5 minutos depois, na hora do almoço, São Gonçalves diz, parece que eu atraía. O mesmo homem olhou para mim e falou, quer dar dois cruzeiros para pegar um trem para o Diodoro? Eu lembro que eu não cara de pau, eu digo, o Diodoro já te dei tanto para outro lugar, Cascadura. Aí ele falou, então ele lá para a Cascadura, minha mãe, eu tenho de novo. É isso. Eu estou aqui, e ele não sei onde está, e a coisa está funcionando. Auxilia as necessidades com mais alimentação. Gente, o trabalho que foi feito esse ano, olha, para as bolsas, a Vera que prepara lá do esposa do Luiz, que é a gestora das bolsas de Natal de todo ano nosso,
que dá os cobertores, e, gente, tem uma logística, tem tempo, tem que ficar no telefone, tem que pedir a um, o outro não pode, o outro pode. Isso é abnegação, gente. Isso é abnegação. Como é que a pessoa domina os sentimentos inferiores? Dá lá uma resposta única no Livro dos Espíritos. Abnegação. Eu não sei qual é o número da pergunta, leiam o livro todo, vão encontrar essa resposta. Uma perguntinha só. Lembra, William? Alguém aí, não sei se lembra. Lembra? Que diz abnegação, solta a resposta. Gente, vamos ler o Livro dos Espíritos. Bom, e agora? Orar. Tens orado realmente? Orar, gente. Eu pergunto no atendimento fraterno. Você tem o hábito de orar? Tá, tenho. Toda noite, quando eu não estou cansado, aí eu oro. Não. O hábito é começar de dia. O que que André Luiz fala? Comece o dia na luz da oração. O amor de Deus nunca falha. Então, orar, a pessoa cria. Pode não mudar a vida, o sofrimento, mas ela cria forças para resistir. Ela cria serenidade para aceitar o adverso, enfim. A oração tem um clima de paz dentro de nós. Teus ideais evoluíram, melhoraram? Pulei, pai. Fé. Tua fé raciocinada consolidou-se com mais segurança? Verbo. Tens o verbo mais indulgente, os braços mais ativos e as mãos mais abençoadoras? Então, verbo, gente. Criticar menos. Botar mais mel. No verbo. Um dia um senhor de idade chegou para o Chico, para Eurípides: professor, será que eu estou com um bebê novo, o médico disse que ele vai morrer, e eu fui pedir o padre para batizar, o padre, eu não tinha dinheiro para batizar, será que ele vai para o inferno? Eurípides candidamente disse: não vai não, meu filho, mas toma o dinheiro aqui para batizar ele. E deu. Outro dia, uma vez ele estava na porta da farmácia, já tinha fechado, terminado o expediente, e chegou um homem e pediu um remédio para a mulher. Não, mas eu já fechei, já fizemos a prece final. Então, os espíritos estão são disciplinados. Ah, mas eu vim de longe, aqui tudo, o homem começou a ficar exaltado. Aí o Eurípides, infelizmente, não dá. Quando ele ia terminar de fechar a porta da farmácia, o homem disse um palavrão e jogou o vidro nas costas dele. Todo mundo ficou olhando para ele para ver a reação dele. Ele apanhou o vidro e perguntou: como é mesmo o nome da nossa irmã? Para dar o remédio. Aí entrou o Evangelho, porque é na hora de entrar no Evangelho do perdão. Um dia um capelão daquele pegou o remédio, chegou lá, isso aqui é água, não vale nada, jogou fora, pegou a água do rio e levou para a mulher dele. 15 dias depois voltou ele para Eurípides pedindo remédio. Ela melhorou, mas melhorou um pouquinho. Eurípides foi lá dentro, apanhou o remédio, deu para ele e falou: mas essa aqui tu não joga no rio, não, dá essa aqui para ele. Quer dizer, tolerância, compreensão da condição das pessoas. Alegria, essa então, ó, Evangelho é alegria no coração. Estás de fato mais alegre e feliz intimamente nesses 3 últimos anos? Estás alegre e feliz? Gente, o Evangelho só pode trazer alegria, só pode nos trazer felicidade. O Evangelho praticado, exercitado, através da caridade, do bom humor, da alegria, só pode nos trazer felicidade, alegria, bom humor, qualquer que seja a situação. Só pesa a existência hoje espontaneamente, olha só, gente, em regime de paz, para que te não veja na obrigação de sopesar amanhã sobre o impacto da dor. André Luiz fala isso, e fala mais: interroga a consciência quanto à utilidade que vem dando ao tempo, à saúde e aos ensejos de fazer o bem
que desfrutas na vida diária. Gente, 86.400 segundos por dia para a gente fazer o bem. Tem um tesouro maior do que esse? A gente não tem ideia do que seja a consciência de uma criatura, enfim, que veio para administrar e jogou fora, enfim, perdulado. Nós não temos noção do peso da consciência de uma criatura dessa. Então, olha a diferença. E terminando agora, faz isso agora, enquanto estiveres no corpo humano, com a possibilidade de reconsiderar diretrizes e desfazer enganos facilmente, pois, quando passares para o lado de lá, muita vez já será mais difícil. Então é isso, gente. Mais difícil. Vou apagar aqui. Então, pronto. Então, meus amigos, é isso. É isso, Senhor. Eu desejo a todos vocês um ano de lutas, um ano de dificuldades, um ano de experiências, um ano de lições, mas tudo isso com solução em Jesus. Leiam aquela pergunta das filhas de Ricardo, que ia ser esposa de da senhora Laura, que ia reencarnar. Quando as filhas perguntaram a ele, no plano espiritual, o que é que ele queria que elas fizessem por ele? Peçam a Deus que eu não tenha facilidades na terra, que as facilidades não são boas professoras. Então isso aí, quem disse isso que eu falei para o Amazonas é o professor José Jorge, que alguns aqui conheceram. Ele disse: Amazonas, tem um ano difícil, de lutas, de dificuldades, de sacrifícios, e o Amazonas ia arregalando o olho. Mas tudo isso com solução em Jesus. Ele esclareceu. Então é isso, gente. Vamos aproveitar o tempo. Porque passa o tempo e corre tanto em sua marcha milenar. Indiferente ao riso, alegria, ao pranto e às alegrias, vai pondo os dias sobre os dias, como contas a somar. Ódios, lutas, paixões, enganos, nem mesmo podem retardar. Sempre embuçado em seus arcanos, vai pondo os anos sobre os anos, como parcelas a somar. Passa o presente a ser passado, passa o futuro a ser presente, a ser passado, a de passar. Enquanto o tempo é diferente, em seu constante caminhar, em sua marcha indefinida, vai pondo vida sobre vida e sua eterna conta de somar. Muita paz. Muito obrigado. Isso é um ano novo, um ano de alegria para nós.